Olá, bom dia a todos. Então, estamos aqui mais numa atividade da Universidade Aberta 2022. Agora nós iniciamos o 12º Seminário Universidade, Cultura e Sociedade. Essa programação acontece dentro do Universidade Aberta, que esse ano trata sobre a Semana de Arte de 22, os desafios, os legados. E para essa conferência inicial do seminário, nós convidamos o Célio Turino, que é um historiador, palestrante, conferencista, tem várias atividades já dentro de políticas públicas culturais, participa conosco já em outras atividades, dentro da universidade. De toda forma, de toda sorte, eu queria agradecer a presença do Célio, sempre presente, sempre contribuindo com a gente. Célio, bom dia, muito obrigado pela tua gentileza. Você é um amigo, irmão de primeira hora, tenho um carinho especial por você e agradeço tua presença para enriquecer esse seminário, já na sua 12ª edição, que teve o início na primeira edição com você, né? Pois é, você me recordou disso outro dia, obrigado. Foi muito, muito legal, como fechando o ciclo. Bem-vindo, então, te passar a palavra, se apresentar às pessoas. Nós estamos ao vivo, alguns estão nos acompanhando no canal YouTube da universidade. Obrigado, Pedro, a universidade também. Saiba, querido Pedro, que esse carinho é recíproco, tem em você assim uma dessas pessoas que acho que nós nos conhecemos em Belo Horizonte, não foi não? Ou depois lá da teia de Belo Horizonte, que aí Foi. você escreveu para mim. Lembro de sua carta, muito muito bonita que você escreveu. Talvez eu tenha guardado aqui, eu acho, né? Se eu Que procurar. bom. Eu sinto saudade de escrever outras daquelas, Pois viu? é, Assim, puxa muito vida, bonita. foi. Daí a gente criou uma relação muito próxima, né? Já tem um bom tempo. Então, sempre que você me chamar, sabe que você sempre poderá contar comigo, viu, Pedro? Acho que você é Obrigado. uma dessas Muito pessoas obrigado, sério. que luta a vida toda com muita generosidade, sempre com um sorriso, sempre com disposição. Acho que isso é algo fundamental, sobretudo nos tempos atuais. E eu não me refiro somente ao Brasil, mas à situação do mundo em que a gente tem se diminuído enquanto humanidade, né? Tem perdido essa dimensão da alegria, da transformação, tem se fechado em copas, né? Isso a partir dessa ideologia hiperindividualista que está predominando no mundo todo, né? Cada um querendo cuidar de si e não consegue, né? Porque os seres humanos eles são resultado da coletividade, né? Se a humanidade não tivesse vivido em comunidade a partir do compartilhamento, os humanos não teriam sobrevivido como espécie, né? Uma caça, ela só pôde ser feita aí na Idade da Pedra, né? Porque eram estratégias coletivas, né? Senão o pessoal ficaria comendo só carcaça de animais como as hienas, né? E era um pouco o que os humanos faziam no início, né? Hoje, lamentavelmente, se voltou a essa forma, né? De consumir carcaça, né? De
as vísceras de um planeta que está sendo destruído, aí, no caso, por nossa espécie, né? Então, a volta, o resgate da alegria é fundamental até para que a gente se preserve enquanto espécie humana, até para que a gente consiga viver nesse planeta tão dadivoso, né? De uma outra forma. Hoje tem esses hiperbilionários aí que ficam agora dizendo que vão explorar Marte, fazer cidade em Marte, essas coisas absurdas, né? Que alguns até enaltecem, né? Outro dia eu vi aí uma mulher, acho filha do Silvio Santos aí, que escreveu: ah, aquele bilionário lá que comprou o Twitter, que vive Elon Musk. dando golpe pelo mundo afora, né, para roubar lítio, roubar minérios. Agora ele vai querer esquadrinhar a Amazônia também, né, para roubar nióbio, roubar essas coisas, né? E ela o comparou ao novo Noé, né? Na verdade, imaginem como será a vida, como seria a vida em Marte. Seria algo, um ambiente de horror, né? Em qualquer ambiente do planeta Terra, a vida será melhor, por mais adversas que sejam as condições. Bom, nós estamos com o Célio ali falando de Ubatuba, com uma conexão, deu algum problema ali, deu uma caída, mas a gente hoje discute dentro do programa Universidade Aberta as de 22 em 22. Celebramos 100 anos, né, da semana de 22 e celebramos 200 anos da nossa independência. E então, qual é o legado que nós estamos celebrando, 100 anos, né, da Semana de Arte Moderna de 22, que trouxe um novo paradigma para as artes, não é, para a cultura brasileira? E o Célio, assim que retornar à conexão, a gente busca entender um pouco. Qual foi essa transformação nos últimos 100 anos, né, de cultura? Não, mas não só a cultura no campo das artes, no campo do entretenimento, mas a cultura de um povo, de uma nação, das suas identidades. Célio, você caiu, eu tive a. Pois é, eu estou Nós aqui dizendo havíamos que a internet ensaiado que não cairíamos, caímos, mas é boa. Morri pela só é boca. possível levantar depois de quem cai, né? Tá Eu fiz certo. uma abordagem aqui sobre 2022, sobre, né, o que que foi, qual é a nossa história, né, celebrando 100 anos da Semana de Pois Arte é. Moderna, e que mundo é esse que nós saímos lá de 22 e agora em 22. Você Pois é. falando ali sobre esses ricaços, esses bilionários, não é? E eu estava aqui fazendo um corte para que você continuasse a sua fala aí dentro da nossa celebração do centenário de 22. Não sei se há muito a que comemorar, não é? Mas acho que muito a lutar para que a gente permaneça Assim, vivo. há muito a compreender, né? Primeiro vamos entender o contexto de 22, o 1922. Assim como hoje, o mundo passava por grandes mudanças, né? Tinha acontecido a Grande Guerra Mundial, né? Que foi um horror, foi um assombro, uma guerra. Eles usaram armas químicas. Guerra nas trincheiras, foi um morticínio aí. 20, 30 milhões de pessoas morreram na guerra, varia um pouco a estimativa, né? Foi a primeira grande guerra moderna, né? Assim, com armas de destruição em massa, né? Até então a luta era mais corporal, né? Mesmo já havendo a pólvora, havendo uma série de armas, mas foi quando experimentaram tanque de guerra, avião, né? Guerra química, como eu disse, né? Foi a guerra da maquinaria, submarinos e tudo mais, né? Isso
Isso criou uma circunstância bastante pesada para a humanidade naquela época. Logo na sequência, veio a chamada gripe espanhola, que, na verdade, foi uma fake news, porque a gripe espanhola surgiu nos Estados Unidos, nas cidades de Kansas City e na Filadélfia, né? Mas levou o nome de gripe espanhola. Ela matou aí entre 17 e 50 milhões de pessoas também. Foi uma pandemia, assim. Vejam aqui a Covid, né? No mundo, em dados oficiais, matou em torno de 6 milhões de pessoas, talvez três vezes isso, né? Que em muitos lugares foi bem subnotificado, mas mesmo assim, numa outra dimensão, e até a população do planeta hoje é mais de três vezes, quase quatro vezes a população de 100 anos atrás, né? Então, vejam o impacto que foi a chamada gripe espanhola, né? Também, ao mesmo tempo, as pessoas que saíram desse processo tinham uma sede de vida, uma fome de futuro, né? Era um pouco também esse contato com a modernidade, nas artes mesmo, os vários movimentos artísticos de questionamento. Tanto que 2022 foi um ano muito singular para a história do Brasil e do mundo, né? Vamos ficar mais no Brasil. Houve, logo no início, em fevereiro de 2022, a Semana de Arte Moderna. Na época, ela não teve grande repercussão. Foram dois encontros à noite e um à tarde, no Teatro Municipal de São Paulo, né? E as comunicações também não circulavam como hoje, né? E então ficou algo um pouco restrito àquele ambiente, né? A importância da semana é no posterior, né? Logo na sequência, teve também a criação do Partido Comunista do Brasil, dia 25 de abril, de março, que também foi um marco aí do ponto de vista da organização do proletariado, do operariado, das pessoas com pensamento mais progressista no Brasil, que marcou uma série de lutas sociais dali adiante, né? Pouco depois, em junho, teve, dia 5 de junho, mais precisamente, teve a chamada Revolta do Forte de Copacabana. Ali foi um momento em que o país era governado por oligarquias, naquela época como hoje também, né? Mas ainda mais restrito, né? E jovens militares se revoltaram contra o governo da época, que era o do Arthur Bernardes, no Forte Copacabana, no Rio de Janeiro, e eles depois foram cercados e o comando do Exército exigiu que eles se rendessem, né? Foi quando 18, na verdade, um pouco mais que 18 jovens tenentes, né? Naquela época, os militares eram patriotas, assim, né? Tinham uma defesa do Brasil, diferente dos tempos atuais, em que há uma rendição para os interesses estrangeiros, né? Aqui no país, já visto essas entregas aí da Amazônia para garimpagem, para poluir os rios com mercúrio, entrega de segredos da Amazônia para esse Elon Musk e tudo mais, né? Feito com beneplácito do comando militar. Mas naquela época os militares eram nacionalistas, e aqueles jovens heróicos, eles saíram e foram enfrentar todo um batalhão do exército de peito aberto. Vários morreram, inclusive, e esse episódio ficou conhecido como os 18 do Forte Copacabana, e marcou também o pensamento da época. Então é necessário que a gente compreenda a Semana de Arte Moderna nesse contexto, um contexto de muita disputa, um contexto em que as pessoas queriam construir um país diferente, buscavam pensar esse país de uma outra forma. Mais especificamente do ponto das artes, né? Aqui no estado de São Paulo. São Paulo recebeu as principais ondas de imigrantes, inclusive. Isso pela produção do café, o início de uma industrialização, que também acontecia, né, no entorno da cidade de São Paulo, aí para São Caetano também, na região do ABC, foi um pouco depois, né? Mas está tendo substituição de importações em função
da guerra que estava acontecendo na Europa. E entre esses vários imigrantes, houve vários que tinham um trabalho artístico muito significativo. Um deles, um lituano, né, judeu-lituano, Lazar Segal, que vem para o Brasil, e ele faz a primeira exposição de arte moderna no Brasil, isso em 1913, em São Paulo, também na cidade de Campinas. Né? Foi algo que as pessoas começaram a ter contato, a visualizar uma outra forma de arte. Né? Também, em 1917, a Anita Malfatti ela faz também uma exposição de arte, e aí ela sai da perspectiva, né? Daquela ideia daqueles quadros mais de belas artes e tudo mais. Também chamou bastante a atenção, inclusive recebeu muitas críticas, até do Monteiro Lobato, que ficou horrorizado com aquele tipo de arte. Né? Mas, por outro lado, alguns jovens perceberam que ali havia algo novo. Também, outro tanto de jovens, aí, filhos de cafeicultores, né? De São Paulo, tinham recurso para estudar na Europa, para viajar para a Europa, e eles foram tendo contato com essas mudanças artísticas que estavam ocorrendo no mundo, né? E dentro desse marco. Aí que decidem, nos dias 13, 15 e 17 de fevereiro de 1922, fazer uma semana dentro que sintetizasse aqueles movimentos artísticos que estavam havendo. Expressionismo, surrealismo, cubismo, futurismo, né? Essa ideia de quebrar com marcos até então estabelecidos, com marcos também na poesia, na música, na forma de interpretar o país, tudo era muito vinculado a se copiar o que se fazia na Europa, né? E aí se houve a preocupação em buscar uma arte brasileira. Né? E daí surgiram muitas coisas. Foi um encontro, como eu disse, não tão grande à época, mas ele foi muito significativo pelas marcas que deixou. Principalmente a partir de uma palestra dada pelo Mário de Andrade, que depois ele transformou em um livro, que é A Escrava que Não Era Isaura, em que ele fala da necessidade de criar uma arte brasileira. Eu vou ler até para vocês um trecho disso, né? Da conferência do Mário de Andrade. Ele dizia: "Nós temos que criar uma arte brasileira. Este é o único meio de sermos artisticamente civilizados. Quem dentre nós refletir ideais ou apenas sentimento alemão, português ou mesmo americano do norte é um selvagem. Não está no período civilizado da criação. Está no período da imitação, do mimetismo a que o selvagem é levado pela dependência, pela ignorância e pela fraqueza que engendra covardia e medo." Então, o Mário de Andrade ele lança esse desafio. Pensar a identidade nacional, pensar o ser brasileiro. Né? Um ser brasileiro que estava em criação. Depois ele desenvolve isso mais com a obra Macunaíma, que ele publica em 1928. Né? O Macunaíma, vários devem conhecer, é o herói sem nenhum caráter. Aliás, aí o pessoal que está assistindo, eu sugiro que leiam o livro e, se não der, assistam o filme também, que eu acho que tem em algum canal de streaming, acho que no Globo News, em algum desses, deve ter a obra Macunaíma, que foi... É um filme do Joaquim Pedro de Andrade, que saiu em 1969, e que sintetiza um pouco essa ideia. Né? O Macunaíma ficou conhecido com essa máxima dele, que era o herói sem nenhum caráter. Né? Mas sobre isso as pessoas fizeram uma leitura muito equivocada. Quando Mário de Andrade define o Macunaíma como um herói sem nenhum caráter, é que ele está dizendo... De novo, a gente teve um problema ali com a conexão do Célio, mas ele abordava o filme de Macunaíma, estrelado, inclusive, do Joaquim Pedro de Andrade, estrelado por Grande Otelo, né, que fazia o Macunaíma. Vamos ver se
ele se reconecta aí com o sinal, para a gente entender um pouco essa brasilidade. Estava lembrando aqui, Célio, enquanto você está se reconectando aí conosco, do filme que foi estrelado pelo Grande Otelo, né? Ele está aqui. Ele aparece aqui, mas... Bom, desculpe aqui, eu não sei o que está acontecendo com a internet. Eu só lembrava que o filme foi estrelado pelo Grande Otelo, né? Sim, foi com o Grande Otelo. E essa ideia do herói sem nenhum caráter, na verdade, é de que o caráter do brasileiro é um caráter em formação, o brasileiro tá se fazendo, né? E era muito o contexto de 1922, e desse período, né? Década de 20, né? Imigrantes chegando, gente de todos os lugares, os escravizados que saíram das fazendas de café, né? Que saíram antes da abolição até, né? Houve muitas rebeliões nas senzalas, né? No período pré-abolição, aí vieram para a cidade, foram se relacionando com os imigrantes. O Bixiga, por exemplo, um bairro de São Paulo, né? Ele leva esse nome porque é o bairro dos bixiguentos, né? Pessoas que tinham varíola, e lá viviam os italianos e os negros, né? E que foram se relacionando. Dali veio o samba de Adoniran Barbosa, por exemplo, a Vai Vai, que é a escola de samba muito conhecida de São Paulo, que veio dessa fusão de povos, né? Então, quando o Mário de Andrade cria o personagem Macunaíma, na verdade, ele busca essa síntese, não é um tratado moral, né, sobre o povo. É o povo com caráter em formação, ele até diz isso. Mas então, como eu estava colocando antes, há esse chamado na Semana de Arte Moderna para que as pessoas pensassem uma arte brasileira. E em diálogo com a arte do mundo, que eram todos esses movimentos, futurismo, expressionismo, cubismo, impressionismo, né? Mas algo que fosse na raiz da nossa identidade, né? E onde se buscou essa raiz? Se buscou no barroco colonial, que também foi uma expressão da cultura brasileira aí no século XVIII, né? O barroco em Minas, né? Aquela forma toda de expressão muito peculiar e que foi feita toda por negros, né? Aleijadinho era negro, os vários artesãos que trabalhavam nas igrejas, principalmente nas igrejas, né? Eram todos negros, né? Ou mestiços, né? E foram compondo esse modo de ser, esse modo também barroco de ser do povo brasileiro, né? E percebam que essa busca pelo falar, pelo sentido do ser brasileiro, ela está presente hoje no hip-hop, nas culturas de periferia também, que colocam na música a forma de falar, a expressão de falar do jovem das periferias, né? Também a mesma coisa com a Adoniran Barbosa, que usava aquele samba italianês. Também a mesma coisa com a obra erudita do Villa-Lobos, que se apresenta na Semana de Arte Moderna, em que ele usa zinco para folha de zinco para junto com a orquestra, em que a musicalidade brasileira é incorporada de uma outra forma, né? O canto do Irapuru, o pássaro lá da Amazônia, e que ele incorpora nas nossas músicas, as modinhas que entram para a música erudita, né? A primeira apresentação musical na Semana de Arte Moderna foi, até sugiro que o pessoal procure aí na internet, vai pegar, foi uma apresentação das danças africanas do Villa-Lobos, que quem tocou foi uma grande pianista da época, que era a Guiomar Novaes. Também na área da poética. Houve a declamação de um poema do Manuel Bandeira que gerou muita vaia, muito protesto,
porque até então a poesia era toda metrificada, era chamada poesia parnasiana, que era o Monte Parnaso da Grécia Antiga. Tal. E o Manuel Bandeira ele rompeu com isso de uma forma muito intensa, fez esse poema Os Sapos, né? Para quebrar com o sentimentalismo, o subjetivismo, né? Que era a poesia mais formalista da época. Né? Eu vou até ler aqui um trechinho do poema dele para vocês. Enfunando os papos, saem da penumbra aos pulos os sapos, a luz os deslumbra. Em ronco que a terra berra o sapo boi. Meu pai foi à guerra, não foi, foi, não foi. O sapo tanoeiro, parnasiano aguado, diz meu cancioneiro, é bem martelado. Ver-te como primo, em comer os hiatos. Que arte, e nunca rimo, os termos cognatos. O meu verso é bom, frumento sem joio, faço rimas com consoantes de apoio. Vai por 50 anos, que lhes dei a norma, reduzi sem danos as formas à forma. Clame a saparia, em críticas céticas, não há mais poesia, mas há artes poéticas. Urro, sapo boi! Meu pai foi rei. Foi, não foi. Foi, não foi. Foi, não foi. Foi, não foi. Esse foi o poema que ele declamou em 1922, e que era um poema manifesto, que inclusive contestava aquela poesia da época. Agora um sol está batendo aqui na minha casa, deixa eu ir mais para o canto da casa. E, na verdade, isso causou um impacto muito grande, né? Então, quando a gente vê uma poesia num slam, né, usando o jeito de falar da garotada aí das periferias, também tá produzindo esse tipo de desafio, né? Tá bom assim. Obrigado. Agora ficou melhor, né? E também teve esse sentido, né, como do Villa-Lobos, né? O Villa-Lobos ele tentou, que era um grande compositor, depois ele ficou conhecido pelos cantos orfeônicos, que ele juntava corais assim dentro de estádio, regia um estádio inteiro de vozes, né? Ele queria pegar esse sentido da floresta, do sentido do Brasil mais profundo, né? E assim ele foi apresentando sua arte. Agora, como às vezes as pessoas hoje, 100 anos depois, elas fazem uma crítica à Semana de Arte Moderna, dizendo que foi uma iniciativa principalmente de jovens, diletantes, brancos, ricos, né? Das famílias de cafeicultores, que não tinha muito o que fazer, inventaram lá aquele sarau para acontecer 3 dias no Teatro Municipal. Não é bem assim. Primeiro, a ideia da semana ela partiu de um artista, imigrante italiano, anarquista, depois veio a ser do Partido Comunista, o Di Cavalcanti, e que ele não era desse ambiente. Inclusive, ele tem uma frase dele que é assim: seria uma semana de escândalos literários e artísticos, de meter os estribos na barriga da burguesiazinha paulistana, né? Então, da mesma forma que o Di Cavalcanti, também o Mário de Andrade. Mário de Andrade era negro, negro e gay. Na época ele não assumia, né? Depois teve uma situação ali que o Oswald de Andrade até ficou agredindo o Mário de Andrade por conta disso, né? Em uma outra briga anos depois, né? Mas o Mário de Andrade era o oposto disso e foi o principal pensador intelectual da Semana de Arte Moderna. Ele deu o tom da semana com essa palestra A Escrava que Não Era Isaura, né? E essa busca por uma arte brasileira, né? A brasilidade, a tradição, a invenção, né? E eles estavam sempre nessa linha, entre a tradição e a inovação. Tanto que a revista que foi criada pelos modernistas, a partir da Semana de Arte Moderna, era Claxon. Claxon era buzina, como se
chamava, né, para lembrar do automóvel, né? O automóvel era muito recente, né, que estava chegando. Há que lembrar também que a São Paulo daquela época tinha 500 mil habitantes. E há que perceber também que a semana depois ela foi gerando assim muitos frutos, né? Houve revistas como a Claxon, também revistas no Rio de Janeiro, revista Estética, revista Festa, inclusive a Festa era editada pela Cecília Meirelles, uma grande poetisa brasileira, né? Que é fruto desse processo. Não teve na Semana de Arte Moderna, mas é fruto desse processo, né? Como também o Carlos Drummond de Andrade. A poesia do Carlos Drummond de Andrade, ela é resultado, ele mesmo diz isso, é resultado do diálogo que ele teve com o Mário de Andrade nos anos seguintes. Inclusive, eles chegaram a trabalhar juntos no Ministério da Educação e Cultura, isso nos anos 30, né? E lá quando o ministro era o Capanema, né? Mas tudo era. A gente tem que também levar as circunstâncias da época. O primeiro livro de poesia do Carlos Drummond de Andrade foi um livro de edição de autor, como muito poeta faz hoje, com 500 exemplares. Mas é o que tinha desse ambiente, né? E até aqui, ó, tem alguns poemas, né? Por exemplo, tem o E Agora José, não vou declamar aqui para vocês, mas vocês poderiam procurar alguns poemas do Carlos Drummond de Andrade, muito que definiram muito da poética brasileira dali adiante. Né? Tem também o desdobramento político, de interpretação. A semana ela não foi homogênea. Houve participantes que pensavam o modernismo, mas que se desdobraram numa ação política. De um lado, teve o movimento Pau Brasil, que aí foi puxado mais pelo Oswald de Andrade e pela Tarsila do Amaral. Tarsila do Amaral, vocês devem conhecer, é uma grande pintora brasileira, né? Ela não estava no Brasil na época da Semana de Arte Moderna. Ela que fez o Abapuru, né? Que é o antropófago, né? E isso, depois ela se casa com o Oswald de Andrade, e aí eles desencadeia um movimento e um manifesto chamado Poesia para o Brasil, né? Que é tentar entender o Brasil a partir daquele período. Aí eu vou ler para vocês um pequeno trecho do manifesto. Aceitamos todas as instituições conservadoras, pois é dentro delas mesmas que faremos a inevitável renovação do Brasil, como fez, através de 4 séculos, a alma de nossa gente, através de todas as expressões históricas. Nosso nacionalismo é verde e amarelo, e tupi. Aqui está a chave de um pensamento conservador que nasce no Brasil naquela época também. Ele se desdobra, inclusive, em movimentos de extrema-direita, como foi a Ação Integralista Nacional, e que... Aí, nesse caso, ela foi liderada mais pelo Menotti Delpicchia, o Plínio Salgado, que foi um grande líder da extrema-direita no Brasil, que foi bastante forte, mais forte que nos tempos atuais, inclusive. Chegaram a ter 500 mil filiados, isso num país que tinha 35 milhões de habitantes nos anos 30. Então, eles tiveram uma força grande, mas que nasce desse movimento da Semana de Arte Moderna. Por outro lado, nasce também um outro movimento, que é essa na linha mais do Mário de Andrade, depois o Oswald, separa da Tarsila, se casa com a Pagu. A Pagu era uma moça muito, muito interessante, assim, muito de vanguarda para a época, muito à frente do tempo, e ela era do Partido Comunista. Aí o Oswald abraça mais essas ideias de transformação. E isso vai marcando o pensamento, a intelectualidade e o pensamento, a forma de ser do Brasil, que se desdobrou na arquitetura, com o Oscar Niemeyer, se desdobrou na pintura, né? Brasília, toda a arquitetura modernista. O Brasil foi uma grande referência da arquitetura modernista para o mundo, né?
também o Portinari, né, filho de imigrantes italianos, de Brodowski, aí na região de Ribeirão Preto, né, que vem depois da semana, mas que é herdeiro disso, né, e que tem, inclusive, o painel Guerra e Paz, lá no prédio da ONU, né, em Nova York. Também a literatura, que às vezes as pessoas acham que é a literatura que vem depois, nos anos 30, de José Lins do Rego, Jorge Amado, chamam às vezes de literatura regional, né? E porque Bahia, Alagoas, né, de outros lugares aqui, não aqui do centro-sul, né, do eixo Rio-São Paulo. Mas ela é fruto desse modernismo. Não que ela é fruto da Semana de Arte Moderna, mas é fruto desse espírito modernista que havia na época e que fazia com que os brasileiros pensassem o Brasil. A própria Bossa Nova. A Bossa Nova é um movimento modernista, porque ela faz uma fusão do choro com o jazz com o samba e cria uma arte brasileira que ela ganhou o mundo. O Tom Jobim mesmo, ele diz que ele fez o que o Mário de Andrade disse que eles deviam fazer. Não teria, talvez, Bossa Nova sem esse movimento, sem essa conversa, né? Essa busca de uma arte mais avançada, né? Também nesse período, em 1928, tem a obra do Macunaíma, que eu já falei, mas tem também o Manifesto Antropófago, que é o Manifesto Antropofágico, né? E daí vira o movimento antropófago, que é escrito pelo Oswald de Andrade, baseado naquela obra da Tarsila do Amaral, que é o Abapuru em tupi, é o antropófago, é o comedor de gente, na verdade, né? Do lado da direita tinha um outro movimento, que era a Anta e o Curupira, e que vem dessa linha, que aí pega também um outro... quem participou também, além do Menotti Del Picchia, Plínio Salgado, Cassiano Ricardo, aí de São José dos Campos, né? E surge, inclusive, uma ideia do movimento da Anta, né? E tudo isso é a construção de um pensamento. Mas aí é que a semana foi crescendo. 20 anos depois, o Mário de Andrade faz uma conferência no Palácio do Itamaraty, aí fazendo uma revisão, né, uma análise da Semana de Arte Moderna, e também ele vai falando um pouco sobre a trajetória dele. Foi um pouquinho antes do Mário de Andrade morrer, inclusive. Eu vou ler aqui um trecho dele. Sou incapaz de odiar, porque sou excessivamente curioso dos homens e da vida para afastar de mim quem quer que seja. Minha experiência mais irônica e mais amarga foi conquistar, de certa forma, uma certa fama de indivíduo bastante culto, né? De fato, Mário de Andrade foi um dos grandes gênios da cultura brasileira. E entre os que chamaram de ignorante, inculto, quando foi das minhas primeiras obras de literatura revolucionária para o Brasil. Não posso lhe dizer o que mais lastimo, porque há muitas coisas na sociedade contemporânea que lastimo com igual intensidade. Minha maior esperança é que se consiga um dia realizar no mundo o verdadeiro e ainda ignorado socialismo. Só então o homem terá direito de pronunciar a palavra civilização. Seu Mário de Andrade falando no período da Segunda Guerra Mundial. Ele não teve uma militância política partidária, mas teve um compromisso social muito grande. Inclusive, recentemente, eu assisti uma ópera no Teatro Municipal de São Paulo, que é feita baseada num libreto do Mário de Andrade, que é uma coisa excepcional, que eu vou ler aqui uma fala do Mário de Andrade. É a ópera Café. O Mário de Andrade, ele tentou inventar um Brasil, a partir do Macunaíma, né? Mostrar o que era esse Brasil em formação, em conexão com a cultura popular, tradicional. E quando foi também diretor de cultura na cidade de São Paulo, ele buscou mergulhar fundo na cultura brasileira. Inclusive, teve um projeto que ficou conhecido como Missão Folclórica Mário de Andrade,
que mandou cineastas, antropólogos, para registrarem a cultura tradicional brasileira, até o Maranhão, até o Pará, na verdade, né? E foram registrando várias manifestações que, se não houvesse esse registro, talvez hoje nem se conhecesse muitas dessas manifestações, né, que poderiam ter sido esquecidas no tempo. Né? E aí ele tenta também inventar uma revolução para o Brasil, com uma ópera. Olha que coisa interessante. É a ópera Café. Ele pega pela crise de 29, onde tem aquele período em que tinha que queimar grãos de café, houve uma grande depressão econômica no mundo e no Brasil. E aí os camponeses, eles saem das fazendas, porque não tem meio de sobrevivência, vêm para as cidades e fazem uma revolução. Essa revolução é tão convincente que a gente acha até que houve, né? Mas não houve. Ele quis inventar uma revolução. E essa invenção dele é porque ele faz um chamado para os artistas que é assim: nenhum artista pode, nem que queira, não participar. Ou você, não conformisticamente, se inclui na coletividade, ou conformisticamente se vende à chefia. Então, decida que caminho tomar: se o partido da vida, se o partido dos chefes. E não se iluda, num desses você há de estar. Isso ele falou em 1943. Em 1944 ele veio a falecer. E era esse chamado, né? O mundo estava de novo, né? Teve a Primeira Guerra, aí nesse período estava na Segunda Guerra, aquele morticínio total, aquela selvageria, aquela desumanidade. Como aqui a gente está vendo um tanto disso, né? Não só com essas guerras aí para fora, não só da Ucrânia, né? Também muitas guerras na África, no Oriente Médio, né? As invasões que os Estados Unidos fazem nesses países, como a Rússia fez, está fazendo também na Ucrânia, né? Então, tudo isso criava um caldo de cultura, uma ambiência em que era necessário pensar em um mundo novo, né? E aí a Semana de Arte Moderna foi a busca da essa tentativa. Ela teve esse sentido de dar essa bofetada na época, né? Está faltando a gente dar essa bofetada nos tempos atuais, né? E eles conseguiram assim fazer uma junção entre o que vinha do estrangeiro e o nacional, entre a tradição e a invenção, entre o erudito e o popular, né? Esse foi o grande movimento, né? Carnavalizou a realidade brasileira. O cotidiano do povo virou a matéria-prima para a criação, né? E isso é que tem que acontecer, porque aí se constrói uma arte viva, uma cultura viva, né? Ela tem aderência com os processos de vida, né? Juntar artesanato com tecnologia, né? Olhar o Brasil com essa geografia mágica, mística, fantástica. Também assim, uma realidade que é crua, mas que é também bondosa, que é real, assim, é violenta, né? Vejam agora esses policiais, aquele bombeiro deu tiro no menino do McDonald's por causa de um cupom lá de R$4, sargento. Há uns anos atrás, os bombeiros eram uma categoria assim, tão querida, né? Hoje eles estão tudo envolvidos em milícia, nessas maldades. Vira e mexe tem agressões de bombeiros contra a gente do povo, né? Outro policial federal em Curitiba, né? Saiu até no Fantástico aí domingo, matando gente, né? Então o Brasil virou esse espírito da malignidade, né? Então, quando a gente fala, e aí eu vou encerrando, quando a gente fala da Semana de Arte Moderna, é tentar buscar essa volta, né? Lá no Manifesto Antropofágico, o Oswald de Andrade escrevia: a alegria é a prova dos nove. Então, a gente tem que retomar esse sentido de dar alegria, né? Que foi tanto presente na Bossa Nova, depois, também no teatro dos anos 60, que houve né? Tem o Teatro Oficina, é fruto do... bebe muito dessa fonte do modernismo, né? O tropicalismo, nos anos 60 também, a fusão da guitarra elétrica com o violão brasileiro, né? E hoje tem lá aquela obra lá do
amarelo lá do Emicida, né? Que ele faz até uma apresentação no Municipal de São Paulo, tem até na Netflix, acho que tem ainda o filme sobre isso. Ela é claro que ela é resultado do tempo, não é o modernismo da Semana de Arte Moderna de 22, mas ela é um fio que vai puxando essa reinterpretação do Brasil, né? E, por último, eu queria dizer para vocês, né, que estão acompanhando, que a gente, pelo Instituto Casa Comum, nós produzimos uma série de podcasts sobre a Semana de Arte Moderna. Eu até passei para o Pedro, se puder passar, botar no link até para quem está acompanhando pela internet, né, mesmo quem não é da universidade, vale a pena, são três podcasts de 20 e poucos minutos cada um, em que a gente vai retratando dia a dia a Semana de Arte Moderna, os seus desdobramentos, mostrando as músicas que foram tocadas, os poemas, né? Trechos de palestras. Para quê? Para que a gente compreenda, né? Porque é muito comum uma característica dos tempos atuais é a da superficialidade, assim, né? Então, e dessa cultura de cancelamento também. Então, daqui a pouco, o pessoal, era lá uns jovens ricos que não tinham muito o que fazer, que resolveram organizar essa semana. Então, não vamos nem pensar nisso, né? Olha, quando se faz uma crítica dessa, o que se faz? Se promove o branqueamento de um dos maiores intelectuais brasileiros, como foi o Mário de Andrade, o intelectual negro, né? Mesma coisa se faz com Machado de Assis também negro, né? Principal nome da nossa literatura, né? Então, quando a gente faz uma análise muito superficial, muito de passagem, assim, a gente cai nisso e vai perdendo aquilo que o Brasil tem de melhor. Apesar de tudo, eu ainda confio nisso, apesar de todos os descaminhos do nosso povo nos tempos atuais. O melhor do Brasil é o brasileiro. Isso quem falou foi o Câmara Cascudo, né? Um grande estudioso do folclore, da cultura brasileira, né? E que assim seja, que a gente reencontre esse melhor do Brasil novamente, que ele tá aí, está vivo, está pulsante no nosso povo. Cabe ter capacidade de olhar, de escutar, de compreender. É isso aí, Pedro. Não sei se Muito era isso. bem. Puxa, parabéns, muito obrigado. Na verdade, nós continuamos fazendo isso, não é? E prova latente da importância da Semana de 22 é o tanto quanto nós continuamos discutindo as vertentes que nós estamos vivendo hoje, né? Uma realidade em que nos faz procurar as raízes para dela transformar esse cotidiano, não é? Esse cotidiano que nós estamos passando agora, esse período histórico, não é? Se nós pensarmos que é nos anos 40, como você bem colocou, Célio, né, o movimento integralista, o movimento direitista, enfim, é um alento para nós identificarmos e termos assim a clareza, a certeza de que vamos reconstruir, nós vamos retomar essa história, não é? Não podemos apagar Capanema, Burle Marx, Oscar Niemeyer, Adoniran Barbosa, essa alegria, né? Essa alegria do... E também você esclareceu com muita pertinência, assim, o Macunaíma, né, o brasileiro, não é o herói sem caráter, não quer dizer um mau caráter, mas aquele que estava em busca de um caráter, né, em busca de uma identidade brasileira, nacionalista. Muito, muito obrigado, viu, Célio? Enriquecedor, assim, as tuas falas e também aproveitar para quem está nos assistindo que nós continuamos, a programação continua. Da manhã nós teremos uma discussão sobre o Sistema Nacional de Cultura,
com o Pardim, com a Jaqueline, que está aí assistindo a gente, com o secretário de Cultura também de Tapetininga, não é? Dando sequência a essa construção, não é? Aí nos municípios, nas comunidades, não é? É onde acontece esse Brasil maior, não é? E na quinta-feira nós temos três escritoras, a Dalila Teles Veras, a Beth Bright e a Dione Barreto, que discutem o papel das mulheres na Semana de 22. Algumas citadas aqui pelo Célio, né? A Tarsila do Amaral, a Pagu, não é? Qual foi a É, a importância Pagu dela? vem um pouco depois aí, Veio um dos anos pouco em 30, depois. né? Ela é muito menina, né? E mais uma figura fantástica assim, que precisa ser bem E a gente conhecida. está ouvindo aqui comentários de parabéns pela explanação, muito bom. Comentários muito legais, assim. Muito obrigado. E para complementar, para encerrar, Célio, um agradecimento todo especial e, inclusive, mais do que agradecimento, a constatação de que uma boa política pública de cultura ela é perene, ela é transformadora, né? O seminário Universidade, Cultura e Sociedade era parte, não é? Era compunha o plano de trabalho de um pontão de cultura, que por bem motivos não aconteceu o convênio, mas a partir dali vem sendo construída, né? O Instituto Ideia, que se autodeclarou ponto de cultura, que abriu um blog, e esse blog foi migrando para um site e vem atravessando ao longo do tempo, claro, em parceria fundamental com a universidade, né? Hoje tem uma trajetória e traz você de novo assim para complementar assim, olha, o quanto é possível transformar um ponto de cultura em atividades, não é? Em atividades culturais, em atividades em que se possa ser útil para as pessoas. Na verdade, é isso que a gente busca, né? Ser útil para as pessoas, ser útil para a vida da gente. E você tem esse viés, Célio. Muito, muito obrigado mais uma vez. E Obrigado, meu que continue sendo iluminado, né? Que a gente tenha amigo. É, hoje luzes. bateu o sol aqui, eu Pois achei que vinha a luz do sol, é. Pois é, mas a gente bateu. até pensou que fosse uma cenografia, sabe? Poxa. Aí a Silvana me ajudou aqui, fechou uma Então cortina, tá ficou bom. claro, né? Então, muito obrigado mais uma vez, Célio. Nós estamos encerrando então, essa transmissão. Lembrando a todos que as atividades da Universidade Aberta continuam até o final de semana, né? Até a sexta-feira, não final de semana, até sexta. Temos mais aí, então, como já anunciei, um encontro com as escritoras. E também teremos nesse lançamento, teremos nessas atividades, o lançamento do livro Foice na Carne. Que é resultado de poetas que se juntaram nessa pandemia, não é? E que ao longo do período foram abrindo seus processos criativos e criaram poemas, os quais foram compilados e teve uma curadora do Rubens da Cunha, transformada isso num livro que tem Joaquim Celso Freire, Celso de Alencar, César de Carvalho, a Dalila. Temos aqui um recado para você, Célio, do Ah, estou professor lendo aqui. Joaquim Celso Freire. Precisamos de mais alegria e luz. Salve, professor Joaquim. Obrigado. É mesmo, exatamente. Né? É o que mais a gente tem que buscar nos tempos atuais, alegria e luz, né? Luz para iluminar mesmo o nosso povo, encontrar seus caminhos, né? De uma outra forma, né? Porque a solução dos problemas do Brasil tá no povo brasileiro mesmo. E a gente vai conseguir iluminar isso e
já estamos fazendo isso. Né? Lembro sempre de uma entrevista de Gilberto Gil, quando fez 40, 50 anos, em que ele falava que nós devemos pegar a vela e, quando a gente estica o braço com essa vela, a gente é uma luz, abrindo caminho para outros que não tenham essa mesma luz possam enxergar um caminho a seguir. Então, que a gente sempre tenha essa velhinha na mão, né? Uhum. É isso aí. Obrigado, Célio. Um grande abraço. Obrigado. Tá, contem comigo, viu? E parabéns aí para a universidade, parabéns para você por todo esse seu trabalho. Para todos nós. Vamos seguindo aí também, com as ideias. Um abraço, muito obrigado. Tchau, Pedro. Tchau. Entendi, bom, Leandro, muito bom. Obrigado pela técnica do Leandro, que com maestria nos conduziu aqui nessa live. Também a equipe toda da Universidade Aberta, o Ricardo sendo coordenador. Em nome do Ricardo, eu agradeço a toda a equipe, né, a Renata, ao pessoal do SESC, que sem o apoio deles a gente também não teria esse alcance que a gente consegue com a Universidade Aberta. E ao pessoal, a vocês que nos assistiram, que nos deram aí esse privilégio, uma plateia selecionada, elegante, muito obrigado também por acreditar em nosso trabalho. Então, é isso. Bom dia a todos. Nós estamos aqui encerrando essa transmissão. E continuem, acessem o programa, acessem no site da USCIS, a programação de amanhã e até na sexta-feira. Muito obrigado, bom dia a todos.